Ora bom, salve rapaziada, aqui estamos nós, Mavic 2 Pro. Vá levantar aqui o menino, tá bom? Estamos com 8 GPS, está um bocado complicado. Vamos lá subir aqui o menino, assim, e vamos lá. Boa! Rapaziada, aqui estamos nós. Tá bom? Cá estamos nós, meus brothers. Aqui está um panorama cheinho de neve para vocês, tá bom? Vou fazer aqui o foquinho. Vamos lá subir. Bom, boa tarde e um abraço aí para todos, tá bom? Não, o ISO vai ficar aqui no zero. Agora já tem 11 GPS, tá bom? Olhem só, rapaziada. Aqui o panorama. Bom, estou com o Mavic 2 Pro, estou com o Litchi, já é com a última atualização da versão beta, estou a fazer um voozinho pela tela. Tá bom? Ok. O tempo hoje está um bocado escuro, tá, rapaziada? Mas a imagem está boa, porque lá em cima. Olhem só lá em cima, a cor do céu. Tá bom? Olhem ali. Estou com o gimbal todo no ar. Caraca, meu, forcei o gimbal. Bom, estou a subir. Bom, tem que ser assim. Assim já não vai dar aquela breca no gimbal. Olhem só a imagem lá para cima. Vamos lá descer o gimbal. A cor do céu está boa, tudo bem. Só que este bagulho é que já está, né? Como vocês sabem, né? Tá bom, pessoal? E bom, vamos lá subir e vamos vir aqui à esquerda. Pessoal, este é o último voozinho que eu estou a fazer. Tá bom? Hoje é sábado. Portanto, amanhã é domingo. Irei para Portugal de férias, tá bom? Ok? A partir da manhã, que é domingo, já estarei de férias em Portugal. É assim, não vou fazer nenhum voo de drone porque só vou 8 dias. Tá bom? Caraca, esta aplicação, este Litchi, com a versão beta, meu, vou-vos contar, brother. Ela é puramente foda, meu, é foda. Vamos. Ah, pá, porra. Eu queria subir, está nos 400 e tal metros. Distância que ele está. Está a 2 km de distância. Bom, olhem só para esta paisagem, rapaziada. Ele está breve a chegar aos. Está breve a chegar aos 500 metros de altura. Ou 490. É, e ele dá aquela. Prontos. Chegou aos 500 metros. Agora já. Olhem ali. Agora sim. Opa, que eu perdi sinal agora. Bom, vamos vir por aqui, pessoal. É, meu. Eu estou a levantar. É assim, pessoal. As montanhas aqui são muito altas, sabem? Eu aqui vou perder sinal, vamos virar o bichinho. Olhem só aqui para cima, pessoal. Hein? Nossa, meu. Está a ficar o tempo meio chunga, mas. Olhem para isto. É, eu quero virar o drone o mais rápido possível, tá bom? Bateria 58%, vamos voltar. E esta imagem, hein, rapaziada? Hein? Olhem ali como já dá solinho, ó. Vejam ali à frente. Sem só pôr o gimbal aqui direitinho. Ah, aqui. Aqui já dá solinho, hein, pessoal? Ó, topem ali. Como a imagem já é totalmente diferente. Fá. Tá bom? Olhem só a imagenzinha deste lado, hein? Fazer o foquinho. Tá bom? Topem a imagem aqui deste lado, onde dá o solinho, como ela já é totalmente diferente, hein, pessoal? Nossa, meu brother, hein, tio? Sim, senhor. Mavic 2 Pro é aquela máquina. Alô, querido? Está ali? Eu agora vou pegar e vou aqui aproximar-me aqui deste solinho que tem ali, pessoal. Porque assim, olhem a cor do céu bem lá em cima, reparem. A cor do céu, olhem agora nesta imagem, que é, vou-vos pedir aí que vocês reparem, olha. Nesta imagem vocês estão a ver
A cor do céu, como é que ela está tão linda, e esta brecha de sol que está ali a dar, hein, pessoal? O tempo é que não está muito favorável, tá bom? Bom, vamos voltando. Agora olhem só lá para baixo, meu, como é que está escuro o bagulho, hein? Olhem ali, a imagem bem lá para o fundo. Cancelar o retorno do home e vamos voltar. E bom, rapaziada, é isso. Um grande abraço para todos vocês. Tá bom? Vamos virar o dronezinho aqui na minha direção. Aqui para a bolinha. É tudo tão preto e branco que eu nem sei, pessoal. Tá bom? Eu vou-me orientar aqui pela bolinha. É mais para aqui. E bom, é este o panorama que vocês já veem. Tá? Rapaziada, olhem para isto. Tudo preto e branco, brother. Ok? Eu vou meter o modo Sport. Isso mesmo. Ok. 49 de bateria. Ele está. A que distância? Quase 2 km. Vamos baixar. Eu já sei onde é que estou. Estou aqui para este lado. Agora até vou fazer o seguinte: vou abrir aqui o mapinha. Exatamente, é isso. Estamos no bagulho correto, pessoal. Aí vem o meu menino. Pessoal, desejo-vos aí tudo de bom. Ok? Está muita neve, meu. Hoje também tive pouco. Vamos tirá-lo do modo Sport, passar para o modo GPS. É assim, hoje estou com pouco tempo. Eu agora já conheço aqui o bagulho, não preciso do mapa. Tá bom? Caraca, meu, mesmo assim já estou tão alto. É assim, eu não quero deixar esta bateria aqui muito. Como é que vos vou explicar, rapaziada? Muito baixa, porque assim, eu vou estar 8 dias de férias em Portugal, né? E entretanto, meu, vou ter que deixar as baterias aqui, só se for a minha esposa, a senhora XJ, que vou com o drone, tá bom? Para lhe gastar as baterias. Ok, rapaziada, porque senão de resto, mano, não há hipótese, tá? Bom, visitem aí o canal Porto Forever Felipe, visitem o canal aí do amigo Marco Machado, que é o nome do canal, é o Olhar do Açor, tá bom? E olhem só. Espetáculo. Este movimentozinho com o gimbal. Está um frio do cão, hein, tio? Caraca, meu. Parece que o drone vai afundar, hein, tio? Mano, pai do céu. Ó. Pac. Parece que o dronezinho vai afundar. Vamos é tirar gás, que este drone é muito rápido. Meu, e às vezes posso, sei lá, já estar em cima de um obstáculo qualquer. Bom, visitem aí o canal aí do Márcio Drones RJ, meu. Aí um grande abraço para ti, Márcio. Um forte abraço a todos vocês que comentam. Tipo, olha, 39 de bateria, vamos voltar com o drone. Eu até vou puxar o home, pessoal. Eu sei onde é que estou, mas com o frio que está, vou puxar o home, que é para o bichinho vir para casa e acabar de trocar ideia com vocês, tá bom? O KTM Laranjinha, visitem o canal dele. Meu, quem mais? O Bituga 17, pessoal. Pá, a todos vocês que comentam, um beijinho à minha fã número 1, que é a minha mãe. Não sei se já tinha referido por aí ou não, mas refiro mais uma vez. É, pessoal, é um bocado complicado estar a voar e vocês sabem que estar com o drone aí no ar e tudo mais, meu, e a trocar ideia, meu, não é para qualquer um, tá, pessoal? Não quer dizer que eu seja mais que os outros. Atenção, é? Não me interpretem mal, tá bom? Mas não quer dizer que eu que seja mais que os outros, porque eu sou igual a vocês, meu, tá bom? Sou um ser humano igual a vocês. Já anda aqui o raio de um corvo, mano. Já está o meu bichinho, já está bem lá em cima, que já estou a vê-lo. E eu estou aqui embaixo nesta curva. Tá bom? Pessoal, um grande abraço, muito obrigado e vemo-nos nos próximos vídeos aí, já com a XJ6 de ronco, ronco monstro. Tá bom, pessoal? E para quem não sabe, a temperatura hoje está está a menos 3 graus negativos, tá bom? Portanto, pessoal, é para vocês verem. 3 graus negativos, olhem só para esta imagem, ó.
Topem só. Nossa, pessoal, aproveitem esta imagenzinha linda. Vamos ver para onde é que vai o meu menino. Não vais dar na árvore, pô, não? Está aqui um galhinho seco mesmo por cima de mim. Ah, ele desviou. É inteligente o bichinho, hein? É inteligente o menino. Vamos aterrar aqui o menino. Ok. Ah, tem calma, bichinho, hein? Meu lindo menino. Vamos aterrar aqui o menino, devagarinho. Boa, que aterragem perfeita, meus brothers. Puramente perfeita. Bom, rapaziada, é isso. Fiquem todos bem. Vou terminar este videozinho. Vemo-nos em Portugal com a XJ6. Prontos, a partir desta segunda-feira que vem até ao dia 18, tá bom? Prontos, é isso. Pessoal, fiquem bem. Um grande abraço. Obrigado a todos e até ao próximo. Tchau, tchau. Fui!